Sim, velho. Só não? Não. Especially the guy seeing that sometimes. And now I throw up. Throw twice. Inside chip. Hot block. Right here, like a foot sweep. But here, this is, no, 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 even. See, you can't move. O Zé só tá tipo, pá. O cara faz isso só. É, só tipo, go, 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 this, go, go this way. This way. See, go, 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 go this way. Faz assim, não. I control you. Olha pra cá. Ô, que isso? Cadê o Leon? Olha aí. Ó, chama ele. Let's go, let's go. Kimmo. Porra, aí vamos assustar a oposição. Vamos assustar a oposição. Porra, vou meter até a cabeça aqui dentro. Aí, meu irmão. Sinistro, mano. Aí, meu irmão. Vai pegando esse time aqui. Só aí, tem pera. Casca grossa. Aí, qualquer coisa é só ligar pra Top Media. 33312-1615. Tem todos os pés aqui. Ela botou. Ui! Esse cara é muito crazy, né?